E tua morte me entrega.
Receio, Maria, ele será grande, reinará.
como é que é possível encontrar o filho no caminho doloroso como Calvário e pensar nas palavras que o anjo há 33 anos tinha anunciado, a dizer que ele seria grande, que ele seria rei, que seria o maior. É um reinado difícil. O seu reinado não terá fim, dizia também o anjo. Certo que, naquele momento, muitos pensamentos vieram à cabeça da Senhora, que todos nós temos por mãe. Ó vós que passais pelo caminho, olhai e vede se há dor igual à minha dor. Mas, mais que tudo, recordámos também a palavra de Maria, porque era uma mulher séria, uma mulher que sabia e acreditava no caminho que Deus tinha traçado para ela. Eis a escrava do Senhor. Isto acompanhou-a toda a sua vida, mesmo que ela tenha, em algum momento, sentido a dor, que sentiu de certo, e também a dúvida daquilo que estava a acontecer com o seu filho. Por isso, os olhos de todos nós que aqui estamos voltam-se para esta nossa mãe, para esta senhora, que é a senhora da soledade, a senhora das dores, e pensamos na espada de dor que despassou a sua alma, mas mesmo com o coração desfeito, porque o teu filho ofereceu-se por nós, tu continuaste e aceitaste quando, junto à cruz, João pediu, tu aceitaste ser mãe, a nossa mãe e a mãe e a mãe da humanidade, de toda a humanidade. Por isso, o homem nunca poderá dizer que está só, porque tem, mesmo que a sua mãe da terra tenha partido, tem uma mãe que vela por nós, Nossa Senhora Maria, a Senhora que está sempre presente no nosso caminho, a Senhora da ajuda, que olha por nós do alto deste mundo. É Maria que nos ensina a abraçar as cruzes da vida e também a acreditar sempre. Eis a escrava do Senhor. E até podíamos dizer, eis a escrava da humanidade, porque ela continua ainda hoje sempre a interceder por nós junto ao seu Filho. Os nossos olhos também se voltam hoje para o Senhor crucificado, o Senhor doloroso, o Senhor dos passos, que carrega a cruz para o seu fim. E no teu caminho, Senhor, o melhor que tu tiveste, sem dúvida, foi a tua mãe que se cruzou contigo. Um olhar apenas, talvez, ou dois, mas esse olhar é talvez um dos olhares da história mais importantes, mais significativos e mais expressivos. Por isso que também nós estávamos a olhar, não só para as nossas mães, para todas as mulheres, para todos os homens, para os irmãos, com um olhar que tenha conteúdo, que tenha expressão, que tenha amor. O olhar de Jesus, sobretudo, seria um olhar de dor, mas também era um olhar de entrega. Ele sabia o que é que ia fazer, entregar-se por todos nós, mas também sabia que tinha uma mãe que só com um olhar lhe disse que ele continuasse, porque apesar da dor, eram capazes de enfrentar esse calvário e eram capazes de chegar à ressurreição. Por isso, caríssimos irmãos, olhando para todos nós e para cada um, sobretudo para aqueles que já perderam alguém, sobretudo quem perdeu filhos, pessoas que carregaram cruzes muito pesadas, e há muita gente ainda a carregar cruzes pesadas, que nós encontremos neste gesto da paixão, neste encontro de Jesus com a sua mãe, a força para continuar, nunca se desiste, a cruz ninguém a quer, mas temos uma mãe, temos um pai, temos pessoas que nos amam e é preciso continuar para a frente. Ninguém quer cruz, a cruz existe e vai continuar a existir sempre, e olhando para o Senhor que a carregou até o fim, nós temos esperança, com a chegada dele à Páscoa, também nós conseguimos chegar ao encontro glorioso com ele um dia mais tarde, pois também conseguimos suportar os pesos da vida. Por isso que os nossos encontros sejam encontros em que reine a compreensão, o respeito, o perdão, o amor, e que o Senhor esteja sempre presente nesses encontros. Por isso, precisamos da Senhora das Dores, Mãe da Saudade, que nos ajude a fazermos aquilo que ela fez. Eis a escrava do Senhor, faça-se em mim segundo a tua palavra. Nós vos adoramos e bendizemos, ó Jesus, a vossa santa cruz, Cristo.
cruz é carregado e do peso acabrunhado vai morrer por teu amor. Perdoai-nos, Senhor, meu Jesus.
Thank you.
Thank you.
Thank you.